Hoje eu vou fazer um trote com a minha amiga. Então, o que eu vou falar? Vou falar que é melhor amiga minha e dela. Não quer mais falar com ela. Tá? Então, gente, eu vou ligar pra ela. Ai, meu Deus. Gente, tô ligando. Calma aí. Quando ela atender, eu vou colocar no voz pra você. Gente, ai. Ai, Amiga. Amiga. aliás. Você não sabe da manhã. Alô? Oi. É a Giovana. Você não sabe o que aconteceu, amiga. O quê? A Giovana não quer mais falar com você. A Giovaninha. Tudo bem? Ah, Deixa eu ver se eu sou Ela uma falou das que não quer mais meninas. olhar pra sua cara. E eu vou falar assim, eu meu sou... Deus. Ela falou que nunca. Ela falou que nunca mais vai olhar pra você, amiga. Isso é mentira, não é? Não, amiga, é verdade. Ai, meu Deus. Então tá bom, eu vou conversar com ela. Gente, olha. Gente, ela caiu, gente. Gente, eu vou falar a verdade pra ela, tô com pena dela. Gente, ela vai. Ai, meu. Alô? Amiga, é um crote pro meu canal. Mentira, É Giovana. verdade, eu tava te calando. Eu não acredito. Ah, é verdade. Eu não acredito. Mas é verdade, cara. E foi trollada pela Giovana.